Um beijo, gente! Vocês estão bem-vindo aqui no cabaré! No primeiro cabaré que podemos fazer outro, vamos fazer muitos outros, se Deus quiser. Obrigado, meu povo! Na hora do adeus, você olhou pra mim e não acreditou ao ver chegar o fim. Tentou me seduzir, chorando me agarrou. Seu corpo ofereceu, pediu e suplicou e perguntou por quê. Mas eu não respondi, só pra não te ofender, eu disse adeus e saí. Saí da sua vida, eu só representava o cheque no final do mês. Você não respeitou quem te amou demais, só abusou de mim e me passou pra trás. Saí da sua vida de cabeça erguida, coisas que você não fez. Eu já chorei demais, agora vem a sua vez. Eu acho que vai ser melhor, melhor pros três. Aô, cabaré, velho. Obrigado, gente. Eduardo Costa e Leonardo ao vivo no cabaré. A galera da Sony Music aí, escravo. Abração pra você, toda a equipe, Serginho. Obrigado, gente. E perguntou por quê, mas eu não respondi, só pra não te ofender, eu disse adeus e saí. Saí da sua vida, eu só representava o cheque no final do mês. Você não respeitou quem te amou demais, só abusou de mim e me passou pra trás. Saí da sua vida de cabeça erguida, coisas que você não fez. Eu já chorei demais, agora vem a sua vez. Eu acho que vai ser melhor, melhor pros três. Bem melhor. Na hora do adeus, você olhou pra mim. Você olhou pra mim e não acreditou. Você não acreditou ao ver chegar. Ao ver chegar, chegou o fim. Obrigado, gente, muito obrigado.